Confederação Nacional dos Metalúrgicos. Livre para todos os públicos. Bacurau, é o que significa? É um pássaro. Mas tá extinto já, né? Aqui não. Não, mas é que ele só sai de noite, ele é bravo. Você quer viver ou morrer? Olá, amigos da TVT, da Rádio Brasil Atual. Pedimos desculpas pelo pequeno atraso do papo com o Zé de hoje. Vem um probleminha aqui de internet, mas está tudo resolvido. Hoje é dia do nordestino, por isso nós abrimos o papo com o Zé com um trailer do filme Bacurau, que se passa numa cidade fictícia do Nordeste. Filme dirigido e premiadíssimo, filme dirigido pela dupla nordestina Kleber Mendonça e Juliano Dornelis, que está recebendo prêmios pelo mundo afora, lotando as salas de cinema aqui no Brasil. Então, em homenagem ao Dia do Nordestino, nós abrimos o programa com o trailer do Bacurau. Vou destacar aqui uma frase do crítico de cinema Bruno Getty, que fala do Bacurau, que fala do Nordeste. Bacurau é um canto de amor a uma das características que o nordestino tem de mais admirável: a capacidade de resistir e enfrentar a adversidade sem perder a compaixão e o respeito pelos demais. Vai nessa homenagem aqui aos nordestinos, a figura de Jorge Amado, Ariano Suassuna, presidente Lula, Gil, Caetano, sabe, tantas pessoas fundamentais para a história brasileira que nasceram lá no Nordeste. E quero saudar aqui o pessoal do Nordeste que nos assiste todos os dias, de segunda a sexta. Bom, pessoal da TV Quirimurê, da Rede da Cidadania de Salvador, parabéns para vocês. Tem também o pessoal da TV Capibaribe, canal 7, pessoal de Pernambuco, pessoal de Maceió que assiste pelo canal 12 da NET. Mas além dos nordestinos, nós temos pessoal que nos acompanha em Brasília pela TV comunitária Cidade Livre e no Rio de Janeiro pela TV comunitária que vai ao ar pela NET Rio, canal 6, tá bom? Então, um abraço para todos vocês. A oposição está lançou nessa terça-feira uma proposta de uma reforma tributária justa, solidária e sustentável. Vamos torcer para que seja aprovado. Acho difícil, mas pelo menos é a união do PT com o PSOL, PCdoB, PSB, Rede, PDT. E o projeto foi entregue, segundo a Jandira Fegali, diz ela: nosso projeto de reforma tributária quer cobrar mais dos muitos ricos e aliviar os trabalhadores e quem depende da cesta básica. Defende a redução de impostos sobre o consumo e a produção e maior taxação de altos salários e dos grandes patrimônios. O Sakamoto ouviu algumas lideranças da oposição que defendem unificação dos impostos presente em outros projetos tramitando no Congresso Nacional. Mas explicam que não é só uma simplificação de impostos, tá? O Brasil deve deixar de taxar os que pouco têm para garantir tranquilidade aos que já contam com muito. Essa alternativa, a PEC da reforma tributária do governo, é assinada pelos partidos, como eu falei, PT, PSOL, PSDB, PCdoB, PDT, PSB e Rede, ok? Será que a Tabata vai assinar também? Vamos esperar.
Muito bem. Mó turbilhão que procola lambança, bololô na área do partido do ex-capitão, do PSL, que era um partido que nem existia direito. Inchou por causa da eleição do presidente e vários que vieram no furacão Bolsonaro. Mas já está pegando fogo faz tempo. Gente saindo pelo ladrão, gente descontente, gente xingando, um xingando o outro. O Laranjal está pegando fogo, gente. Bom, o próprio Bolsonaro agora deu indício dizendo que o Bivar, Luciano Bivar, que é presidente do PSL, está queimado pra caramba. Olha só o português, o linguajar do presidente. Ele disse a alguns apoiadores que esqueçam o PSL, dando, talvez, razão a quem diz que ele vai abandonar o barco do PSL. O Frota, o deputado Frota, quem diria, né, que saiu do PSL e agora virou tucano, que conhece muito bem o partido, disse o seguinte em relação a essa coisa que o Bivar está queimado pra caramba. Se o Bivar está queimado, Bolsonaro está chamuscado. O Major Olímpio se desentende com Flávio Bolsonaro, o Carluxo xinga o Major Olímpio, Laranjal em chamas, torcida brasileira. Vamos lá, falar em chamas também, quem lançou chamas ontem na Vaza Jato foi o Gilmar Mendes, que foi ao Roda Viva de ontem. Ele criticou várias vezes o que chama de abusos do Lava Jato. Citou os diálogos obtidos pelo Intercept e disse que é preciso separar a invasão ilegal do conteúdo das mensagens, que ele qualifica de muito grave. Segundo Gilmar Mendes, os jornalistas têm obrigação de divulgar as mensagens e os tribunais de analisar o material. Parabéns para o Gilmar Mendes. O Gilmar Mendes acusou a grande mídia de praticar um lavajatismo militante e de criar falsos heróis. Separamos um trechinho da participação dele no Roda Viva de ontem. Vamos lá. Vocês mesmos, na imprensa, acabaram por deletar o trabalho que o Supremo fez no Mensalão. Tudo passou a ser lava-jato. É um lavajatismo militante. Veja, eu não quero personalizar, mas estou dizendo que muitos de vocês assumiram esse papel. E nós temos que ter, na verdade, numa democracia, também uma mídia crítica. Quer dizer, quando a Lava Jato acerta, tem que se dizer que ela acerta. Agora, quando ela erra, tem que se dizer que ela erra. E neste ponto, nós estamos vendo o quê? Excesso. O que, que você acha que representou aquele episódio que vocês minimizaram, do Miller? Ninguém minimizou. Todo mundo está minimizando. Se aquilo tivesse ocorrido em outra instituição ou não tivesse tido o cumprimento. Aquilo é corrupção clara, envolvendo, e veja, e com assentimento da própria Procuradoria. Depois vocês já publicaram. A Época recentemente publicou diálogos em que se sabia que Miller estava jogando já do outro lado. É surpreendente o Gilmar reconhecendo o vazamento, as notícias do Intercept, e dizendo que tem que ser divulgado as mesmas, e responsabilizando isso, o puxa-saquismo da grande parte da imprensa, da grande mídia, em relação ao ministro, agora ministro Moro, e seus procuradores. Vamos falar um pouco de música para dar uma aliviada? Paulinho Nogueira, ele grande, nasceu em Campinas, faria hoje 90 anos, grande violonista, compositor, cantava também, mas não era um cantor assim, né? Ele nasceu em Campinas, morreu aos 74 anos, em 2003. Ele, depois tinha até métodos de violão do Paulinho Nogueira, ele tocava graviola também, sabe? Ele, muito habilidoso, torcedor fervoroso do Corinthians, chegou até a comprar uma canção, 20 anos de espera, quando o Timão perdeu a decisão do Paulista de 74. Vai aqui a nossa saudade e saudando Paulinho Nogueira, que foi um grande músico brasileiro, tá? Vamos lá, deixar aqui. Vamos dar voz ao nosso pessoal? Que hoje eles começaram cedo e nós que começamos tarde. O Ivan Cariri do Grajaú, meu compositor preferido, Erivelton Martins. Ele, tá? Imbatível. Isso nós perguntamos ontem, que era o dia do compositor brasileiro. Um abraço do Reinaldo Salles, de Butantã, Ney de Salvador. Já foi comentada a pergunta absurda que o Silvio Santos fez para a criança? Sim,
comentamos ontem, é absurdo. É um negócio de doido. É um outro puxa-saco de todos os governos, né? Principalmente da época da ditadura e desse agora. Trajano, aqui é o Daniel Santista do Embu. Quem mandou matar a Marielle e o Anderson? Fora Bozo e seu Laranjal. Esse juiz ladrão defendendo o Bozo é lamentável. O Amauri Colovati de Santo André. Moro preso, Lula livre. Diego Machado. Abraço para o jovem santista esquerdista Paulo Juan, que é um filho de 9 anos. Marlene e Patrícia também na audiência. Amanhã o Santos vence o Palmeiras. Jogo duríssimo. O empate não vai servir para nenhum dos dois. Quem sair derrotado está chabuscado, igual o Bivar, tá? E o Moro. Helena de Osasco. Lula livre, é tudo que mais quero. Roberto Capão Redondo. Givaldo Petista. Mauro César de Bento Ribeiro, lá da minha querida cidade do Rio de Janeiro. Durvalino Ferraz de Salvador. 13 de outubro, decretado o dia da irmã Dulce, Anjo Doce da Bahia. Vai ser canonizada no dia 13. Antônio Ramalho, do ABC de São Bernardo. Para o Eduardo, dá parabéns à TVT, canal que informa o que importa. Salve o Nordeste e seu povo, Roberto de Barrinha, no Rio de Janeiro. O WhatsApp custou, né? Mas admitiu pela primeira vez que a eleição de 2018... teve uso de envios maciços de mensagens com sistemas automatizados contratados de empresa. Não sabiam, não, né? O gerente de políticas públicas e eleições globais do WhatsApp declarou: houve atuação de empresas fornecedoras de envio maciço de mensagens que violaram nossos termos de uso para atingir um grande número de pessoas. O Tribunal Superior Eleitoral veda o uso de ferramentas de automatização, como software e disparos em massa. Além disso, empresários contrataram disparos sem declarar esses gastos à Justiça Eleitoral, que configura crime de caixa 2, tá? Vamos lá. Eu disse aqui que esse aqui é 6 de 6, eu vou para 7. Vou falar, essa notícia veio do Jamil Chad, grande jornalista que mora em Genebra. Mais de 100, olha, estou falando 100 entidades se uniram contra a candidatura do Brasil ao Conselho de Direitos Humanos da ONU. É um fato inédito, ainda por mais porque as entidades têm perfis muito diferentes. Indígenas, juízes, grupos anticastristas, veja você, líderes de movimentos sem terra, LGBT, católicos, movimento negro, papapá, vai dar. A carta foi enviada a todos os governantes pedindo que o Brasil não receba votos. O motivo é a ofensiva de Bolsonaro contra os direitos humanos e contra a democracia. Essa eleição, minha gente, ocorre no dia 15 de outubro e, segundo Jamil Chad, deve ser o maior teste para a política externa do governo Bolsonaro. Tem dois candidatos, Venezuela e o Brasil, mas quem se apareceu como candidato agora foi a Costa Rica. E o medo do Brasil, que a Costa Rica deu uma rasteira no Brasil, tá? E passe a integrar o Conselho de Direitos Humanos da ONU, tirando o Brasil fora. Tá? Olha que cartaz o Brasil está aí fora, né? Muito bem. Vou falar agora também, número 7. Ah, o nosso. Ontem nós prometemos que íamos colocar o nosso colunista de segunda e sexta no Fernando Vitorino e não colocamos, que teve um problema. Mas então vamos colocar ele hoje, ele falando das eleições lá em Portugal. Com vocês, Fernando Vitorino. Quarto de notícias, 15 segundos de notícias nacionais e internacionais. António Costa eleito em Portugal. Flamengo, líder do Campeonato Brasileiro e semifinalista da Libertadores, sob o comando de Jorge Jesus. Pergunta capciosa: quem é mesmo o parvo, o tolo, o burro da piada, hein? Passar bem, adeusinho. Ué, mas será que foi até o fim ou foi cortado? Não, foi até o fim. Bom, a França ameaça o acordo do Mercosul com a União Europeia. Como é o nome dela? A ministra francesa do Meio Ambiente, Elisabeth Borné, foi categórica. Não podemos assinar o acordo de comércio com um país que não respeita a floresta amazônica, que não respeita o Acordo de Paris. O parlamento da Áustria já havia recomendado ao governo do país que não assinasse o acordo, também por causa da política nefasta ambiental de Bolsonaro. Para ter validade, esse acordo com o Mercosul
precisa ser assinado por todos os países europeus. Já que a Áustria talvez não assine e a França também não, o negócio vai melar, não é, torcida brasileira? Tá bom? Só quero dizer que a crise do Equador está feia, tá? Voltando para 9. O presidente já se pirulitou de uma cidade para outra. Houve uma invasão da Assembleia, o povo está na rua. Em represária a esse acordo que o presidente, o Lenin Moreno, fez com o FMI para aumentar o preço dos combustíveis e etc. Mais de 20 mil indígenas rumaram para a capital. Vamos falar agora mais de música, um pouco do Manfredo Fest. Ele morreu há 20 anos. É aquela coisa, a gente sempre dá voz aqui, coloca um pouco de músicos não tão conhecidos assim, mas que no meio musical foram muito respeitados e são muito conhecidos. É o caso do Manfredo Fest. Ele nasceu em Porto Alegre, 13 de maio de 36, e morreu aos 63 anos, em outubro de 1999. Ele era deficiente visual, aprendeu a ler partituras em braille, morou muito tempo nos Estados Unidos, foi tecladista também do grupo do Sérgio Mendes, no início do Sérgio Mendes, lá nos Estados Unidos, gravou muitos discos fora do Brasil e tocava pra chuchu, tá? Vamos lá. Agora eu vou para o Ancine, onde é que eu botei a nota do Ancine? É uma notícia boa, essas notícias boas nós temos que dar com alegria aqui. A Justiça, isso foi ontem, mas a gente vai repetir hoje. A Justiça Federal do Rio suspendeu a portaria do governo Bolsonaro que censurava produções da Ancine, produções de LGBT. O documento foi emitido em agosto pelo ministro da Cidadania, Osmar Terra. O Bolsonaro cantou em prosa e verso, mas agora a ação caracteriza a decisão de Osmar Terra como improbidade administrativa. O Ministério Público Federal concluiu que o documento foi motivado por discriminação contra projetos de temática relacionada ao movimento LGBT. Tá? A juíza Laura Bastos Carvalho decidiu suspender a decisão do juiz, do ministro Osmar Terra. Parabéns, até que enfim, uma notícia legal, tá? Vamos lá. O Superior Tribunal Federal deu 10 dias para que o Itamaraty explique a sua política sobre gênero, porque há uma ordem do Itamaraty para que o Brasil, a orientação para fora do Brasil, para a política externa, estaria voltada a derrubar e vetar termos como gênero. O Supremo deu 10 dias, a partir de hoje, para que o Itamaraty se explique. Tem que se explicar mesmo, esse preconceito, né? Vamos lá, eu vou pular essa aqui. Essa aqui é boa, hein? Olha que exemplo aqui perto da gente. A Corte Suprema do Chile condenou 22 agentes e a 16. 22 agentes por crime durante a ditadura militar. 22 agentes. As sentenças envolvem os principais agentes da DINA, que era a terrível polícia secreta de Pinochet. Foram condenados por sumiço, pela morte de vários militantes. A Operação Colombo começou em 74, teve apoio do Brasil e da Argentina. Veja que coisa, que foi a ditadura unindo esses países aqui no Cone Sul. Todos os agentes condenados já cumpriam pena na prisão por violações aos direitos humanos e vão ficar mofando no xadrez, é isso mesmo. Falar um pouco de futebol, falar do Didi, um dos maiores jogadores de todos os tempos. Valdir Pereira nasceu em Campos Goitacazes, faria hoje 91 anos, foi campeão mundial em 58, campeão mundial em 62. Olha, eu vi jogar e jogava demais. Foi um técnico também famoso da seleção do Peru, do River Plate. Temos um VTzinho aqui, uma crônica do Elvídio Matos, querido Elvídio Matos, sobre o grande jogador Valdir Pereira, o Didi. Seu chute era oblíquo como o olhar de Capitu, comparou um dia o genial Nelson Rodrigues. No Madureira, no Fluminense, no Botafogo, no Real Madrid, no peruano Sporting Cristal e em passagem relâmpago pelo São Paulo, os passes milimétricos desse negro esguio regiam um conjunto. Seu maior concerto foi na Copa de 58 em Gramados da Suécia, quando conduziu a Orquestra do Brasil rumo ao seu primeiro título mundial, consagrando-se como o craque de um torneio que revelava ao planeta simplesmente Garrincha e Pelé. Esse foi Didi, o homem da folha seca,
O chute cheio de efeito e veneno, que numa cobrança magistral de falta contra o Peru, havia classificado a seleção brasileira para a competição. Como treinador, levou a seleção peruana a uma campanha digna na Copa de 70 no México, deixando pelo caminho nas eliminatórias nada menos do que a Argentina. No River Plate, lançou parte da geração que seria a base da seleção dos hermanos, campeã do mundo em 1978. Referência na função de armador, fez da bola, que a apelidou carinhosamente de Leonor, a sua maior parceira pelos campos do planeta. Honras eternas a Valdir Pereira, nascido no 8 de outubro, há 90 anos, na cidade fluminense de Campos dos Goitacazes. Esse VT foi feito no ano passado, quando ele fez 90 anos. Agora tá, fez, varia 90, agora está completando 91. A seleção feminina ganhou da Polônia por 3-1 nessa excursão preparatória para os Jogos Olímpicos, tá? Tá de parabéns. Vamos encerrar o programa mais uma vez com o trailer do filme Domingo, dirigido pelo Felipe Barbosa e Clara Linharte, que está em cartaz no cinema do Brasil. A gente sempre aqui dando força para o cinema nacional. Desculpe pelo atraso hoje, voltamos amanhã com o Papo com Zé. Às 6h30. Fique agora com o seu jornal. Feliz ano novo, putada! A maioria dos brasileiros escolheu como presidente o ex-cordeiro mecânico. Onde é que tu vai, Miguel? Eu já disse pra pegar uma pessoa forte, jovem, pra você despedir ele.